Caso que a gente vai fazer hoje é dar o iPhone 6 da minha irmã de entrada. Aí lá na loja a gente vai ver o quanto que tá custando para ela dar de entrada e pagar a diferença com 8. Mas eu já falei para vocês como é que funciona. No Brasil, se você vender lá seu iPhone, você consegue comprar mais dólar do que vender aqui, porque é meio que não serve para nada o iPhone quando eles recebem em troca. É só uma forma de ajudar. Lembrando que esse vídeo está sendo gravado em 4K e 60 FPS, já do iPhone 8 Plus, hein, galera? Então já fiquem vendo a qualidade do iPhone. Aqui, vendo pelo celular, parece que está sensacional. Então comentem aí embaixo o que vocês estão achando da qualidade de imagem do iPhone 8 Plus. Detalhe, pessoal, a loja aqui do Florida Mall sempre tá lotada. Agora ele vai ver quanto é que tá valendo o iPhone da minha irmã e vai dar o valor pra ela. Ele dá uma olhada no estado do iPhone. These deep scratches in here, we can't accept it. Just because we have to be extremely strict. Pelo que eu tô vendo já, o seu iPhone, se você for dar de entrada, não pode ter nenhuma avaria. No máximo aqueles riscados, agora alguma coisa assim que possa prejudicar o funcionamento, não pode ter. Então a gente tá vendo aí, verificando. Como de praxe, igual os outros vídeos, ele pede pra você acertar. Chegou o iPhone. E novamente, pessoal, prestem atenção. Preço de iPhone tem tudo no site da Apple. Apple do país que você for comprar. O Apple da Apple do Brasil tem no apple.com/brasil/br. Aqui é apple.com. E você só precisa adicionar as taxas de acordo com o país. Em Orlando é 6,5%. Tá fazendo um unboxing aqui já pra vocês. Esse aqui é o dourado, o iPhone 8 dourado. Quanto é isso? E aí, pessoal, eles deram um recibo aqui do celular que foi entregue. O outro iPhone que a gente vai pegar é de 64 GB preto. Is this like okay? Yes. Thank you. E novamente aqui atrás da loja tem a área meio que de convivência. Os cabos Lightning ficam liberados pro pessoal. O pessoal usa Wi-Fi, faz unboxing aqui. Muito legal. Vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like aí, dá um joinha, compartilha aí o vídeo com todo mundo. Se inscreve no canal aí. Beleza? Like no vídeo. Um abraço e até a próxima. Falou, valeu.